O que vai precisar no apoio na bancada? Nós tá aqui, pô, não vai abandonar não, tá ligado? Nós tá com o time fechado, a gente vai ficar pra viajar, pra tudo, o jogo a gente tá aqui pra apoiar, mano. Vai que ser campeão. Ele tá começando, mano. Meu irmão, menino. Oxi. Ei, Ronaldo, vai chegar pra tu muito lá, Ronaldo. Só esse cara, toda vez ele. Toda vez tu, homem. Toda vez tu, homem. Oxi, quer aparecer, babão. O que precisar no apoio na bancada. Nós tá aqui, pô, não vai abandonar não, tá ligado? Sai dessa desgraça. E voltar pra Série A. Esporte, vamos jogar com raça e sair dessa desgraça. E voltar pra Série A. Esporte. Esporte, Esporte, eu sou. Jogo, teremos que ganhar. Vamos, vamos Esporte. Esse jogo, teremos que ganhar. Vamos, vamos Esporte. Esse jogo, teremos que perdeu pra miséria do Ituano. Todo mundo tá ali no Tom Benz, no Guarani. O Esporte não tá ali, pô. É Ituano, porra. Aí a torcida que é sócio, não pode reclamar, não pode vir conversar e é fogo, mano. Sou a maior do Nordeste. Meus amigos, mais uma vez protesto. Agora a torcida do Esporte, a torcida organizada do Esporte, a torcida jovem, foi lá no CT cobrar os jogadores. Eu acho que a maioria que está acompanhando esse vídeo já viu os vídeos que estão circulando aí no Instagram, no Twitter, no WhatsApp também, que a cobrança foi num tom pacífico, de tipo, não foi uma cobrança ameaçando, instigando o jogador e ameaçando a família de jogador. Não teve isso. Foi uma cobrança normal, de certa forma, tipo, ó, vamos brigar pelo título, vamos brigar para ser campeão. A gente tem um time melhor do que o do Vitória, então vamos para cima buscar esse título. Tem até algumas imagens aqui que eu vou trazer para vocês, que o próprio Felipe Holanda postou aí nas redes sociais, e tem as páginas aí lá no Instagram também, a galera postando, a torcida jovem indo lá no CT cobrar. Eu me surpreendi, tá? Eu não esperava que eles fossem cobrar no CT aí durante essa semana. Eles cobraram ali pichando o muro, chamando o jogador de vagabundo, chamando a diretoria de vagabundo e tal. Eu acho que as palavras em si ali, eles pegaram muito forte ali em relação às palavras, e já ali no presencial, né, no CT, foi algo muito mais tranquilo. Se fosse num tom de xingar jogador, chamar jogador de vagabundo, de, sei lá, ameaçar bater em jogador e muita confusão, eu ia discordar frontalmente. Eu ia largar o aço aqui durante o vídeo, mas foi num tom, pra mim pelo menos, tá? Vocês podem aí comentar nos comentários, vou dar uma passada nos comentários. Foi num tom aceitável. E eu até concordo, de certo modo, da forma como foi, tá? Só para deixar claro, não teve uma invasão de CT, que eles chegaram lá para brigar com o treinador e ameaçar, não. Foi num tom normal. Parênteses rápido. A torcida organizada do Esporte foi cobrar Igor Cariús também, pô. Teve uma galera que parou o carro de Igor Cariús ali e tal, para falar com o Cariús de forma rápida. E foram cobrar Igor Cariús, mas, pô, irmão, Igor Cariús nem pode jogar mais nessa temporada com a camisa do Esporte. Então, pô, o único ali que não tem que ser cobrado é o cara que não pode fazer mais nada, que é o caso de Igor Cariús, tá suspenso até o início de 2025. Mas beleza. E aí, mais uma vez, meus amigos torcedores do Esporte, que é a esmagadora maioria que acompanha aqui o canal, não dê bola para o que o torcedor do Náutico tá falando, para o que o torcedor do Bahia, do Ceará, do Corinthians, do Cruzeiro, do Raio que o parta. Só o torcedor do Esporte é que tem o direito de entender o momento do clube e entender o que foi construído durante a temporada. A revolta da gente que torce para o Esporte,
A gente tá retado com o time, com a postura do time, com a postura do treinador, com a postura da diretoria. Aí vai vir a galera agora, né? Torcedores de outros times. Olha aí, o time é segundo lugar. Beleza, de fato, é segundo lugar. Só que aquele ponto, esse elenco aí, já mostrou que pode muito mais do que só isso aí, pô. É o segundo lugar que tá próximo do quinto, pô. Se perde esse jogo contra o Botafogo de São Paulo, e que pode perder se continuar entrando com essa postura, vai sair do G4. E aí já é reta final de Série B. Então, eu acho que esse é o momento, de certo modo, sim, de cobrar. Então, não escute. Ah, o torcedor do Náutico, ele falou isso. Ó, do Bahia, do Ceará. Tô só citando exemplos aqui, tá? Então, assim, não caio nessa ladainha de torcedores rivais, não. Comentando besteira. Não, o que é isso? Vai implantar crise no grupo. Poderia, sim. Se o tom das críticas hoje no CT fossem pesados, aí eu ia estar de acordo com vocês, que estão discordando desse protesto aí. E o grande ponto é que eu acho que os jogadores tinham que ouvir o torcedor. Óbvio. Qual é a moral que a torcida organizada do esporte tem? Pô, não tem muita moral. Por quê? Porque já prejudicou o clube em vários momentos, com mando de campo e tal, invasão de Ilha do Retiro. Óbvio, a gente sabe disso. Só que qual é o único torcedor que vai lá cobrar? Eu não vou. Eu não vou sair da minha casa, sei lá, eu não vou deixar de ir para a faculdade, eu fazer outros compromissos, fazer um trabalho e tal. Nem você aí, torcedor, que também tem o seu trabalho, uma empresa e tal, ou que trabalha de casa, você não vai sair da sua casa sozinho e vai para o CT protestar e cobrar e pô, apoiar o time cobrando uma busca pelo título nessa Série B e tal. Eu não vou. Você aí que está me assistindo também provavelmente não vai. Então, quem vai fazer isso é a torcida organizada. E eu acho que os jogadores tinham que ouvir mais o torcedor assim de tipo, ó, esses caras estão querendo, velho. Esses caras estão querendo ser campeão. Então vamos entrar mais ligado contra o Botafogo de São Paulo para vencer o jogo. Ah, isso vai resolver de alguma coisa? Sei lá, eu não sei. Mas eu acho que tinha que ser feito um protesto mínimo. Não para, novamente, não para bater, não para ameaçar, nada disso. Mas um protesto para apoiar o time, sim. Apoiar, até porque quem viu os vídeos nas redes sociais aí, no Instagram, no Twitter, sabe que foi um protesto pacífico e foi de apoio e também de uma cobrança ali também. Pô, vamos, rapaziada, vamos buscar esse título da Série B. Essa Série B fraca dessa aí, gente? Série B é fraca. Ela é equilibrada e nivelada por baixo, os times são horrorosos. Aí vai vir agora torcedor do Juventude me detonando, vai vir torcedor do Novo Horizontino, que são poucos, me detonando, sei lá, do Vila Nova, do Guarani, mas é fraquíssima essa Série B. Veja só, mais uma vez, pega os últimos campeonatos da Série B que o Sport disputou. 2013 tinha o Palmeiras, porra, é o Palmeiras. Depois, aí você tinha ali, essa última, 2019, tinha um Bragantino já com a Red Bull. Já era um time que você já ia projetar um acesso e um título, possivelmente. E o Bragantino não deu nem chances para o Sport. O Bragantino foi campeão da Série B. Então, sempre que o Sport está ali na Série B, sempre tem times ou com poder de investimento maior, ou com um elenco melhor de um modo geral, ou com a torcida maior, ou a grandeza do time é maior. Então, sempre na Série B, o Sport sempre tem um time ali que é maior. Essa Série B não tem ninguém que chega nem perto do Sport. Dizer, pô, esse aqui chega perto. Nem perto chega. Com todo respeito aos meus rivais aí dessa Série B, essa aqui é a realidade. E eu não falo isso pra, meu Deus, você quer menosprezar os outros times. Não, é porque é entender e valorizar a grandeza do Sport. Então, assim, rapaziada, os protestos que aconteceram hoje no CT, eu estou de acordo. Você aí pode chegar nos comentários e largar o aço em mim e criticar e que eu tô errado. Beleza, eu posso estar errado, tá? Mas eu acho que tinha que ter. Tinha que ter esse protesto aí. Pelo menos é a minha opinião, tá? Respeito aí quem quer discordar e quem quer aí falar que eu estou errado. Ah, e mais um detalhe. Sabe por que tá tendo toda essa pressão aí agora, nesse momento? Da torcida organizada e também dos torcedores nas redes sociais, no Twitter, no Instagram, no WhatsApp, a galera do grupo do Zap. Porque o torcedor enxergou no início do ano e até o início da Série B um acesso muito mais tranquilo e uma busca pelo título que a gente seria líder na maioria das rodadas. E não está acontecendo isso. E o torcedor, uma parte, olha para a tabela e está com medo, está com receio do time perder mais uma e sair do G4 de novo e, sei lá, não voltar para o G4 na temporada e não subir. Então, assim, a gente olha tudo que foi construído durante toda a temporada, toda essa bagagem da temporada inteira, a gente olha para o contexto e a gente queria um algo a mais. A gente queria um time 10, 20% melhor.
com 4 pontos, 5 pontos a mais na tabela. A gente não queria o Sport com 60 pontos já, não. É um Sport atualmente com os 49, 50 pontos. Um pouquinho mais estável, porque a gente já viu que esse grupo pode fazer mais do que está fazendo. Em termos de dedicação, principalmente dentro de campo, e o próprio treinador também, viu? É bom a gente deixar claro isso aqui. Porque talvez eu nem esteja enfatizando muito ainda assim, né, nos últimos vídeos. Mas e o treinador também. O treinador Anderson Moreira também. Tem que ser criticado, tem que ser cobrado, sem dúvidas. Então é aquilo. O torcedor do Sport sabe, velho, a gente tá carente de títulos. O Vitória nunca ganhou nada. Com todo respeito, essa é a realidade. Nunca ganhou nada. A gente não ganha nada faz 15 anos. O Bahia não ganha nada há 40 anos. O Fortaleza também nunca ganhou nada. Até ganhou a Série B, né? Pronto, Fortaleza ganhou a Série B aí pro patamar deles, tá bom. Agora, a gente que torce pro Sport, porra, é o mínimo pra essa Série B, tá? Se fosse uma Série B diferente, que o Sport começasse a temporada mal, com o elenco meia boca e tal, e tivesse segundo lugar, essas críticas, esse protesto talvez nem estaria acontecendo. Mas é aquilo. O grupo, ele é refém do próprio bom barra excelente trabalho barra excepcional trabalho do início da temporada, e aí causou uma expectativa maior para essa Série B, e até agora os resultados não tá do jeito que a torcida quer. E não é só o resultado, é a vontade, é a entrega, que a gente não vê esse grupo, pelo menos eu não vejo esse grupo se entregando da forma como deveria, e a quantidade de gols que o Sport toma no início do jogo, e todo um contexto, vocês já entenderam aí o recado, né?